Foi um dia especial para quem passou pela Praça da Concatedral. O dia D Somos Todos Iguais teve caminhada da acessibilidade, diversas atividades para as pessoas com deficiência, show de talentos e muita confraternização. O evento foi promovido pela Agência do Trabalhador. É um dia de mostrar para o nosso empresário, para a nossa comunidade, os nossos PCDs e os nossos reabilitados do INSS, que são pessoas em busca de um espaço. A banda Entre Amigos, da Pai de Marmeleiro, mostrou talento de sobra, interpretando várias canções que emocionaram os participantes. É preciso amar. O grupo já existe há 12 anos e o responsável é o professor Roberto, que trabalha no estímulo através da sensibilidade. Para tocar um instrumento, por exemplo, eles têm que utilizar muito, né, o intelectual. Então, também auxilia no desenvolvimento pedagógico, decorar músicas, acordes musicais. Quer dizer, só benefício para eles. É benefício, né? Quem acompanhou tudo de pertinho e até palestrou no evento foi a Gabriela, de 7 anos. Ela nasceu cega, mas a falta de visão não a impede que ande de bicicleta, mantenha um canal no YouTube e mostre muita determinação e força de vontade ao contar sua história. Por toda a minha deficiência eu consigo fazer tudo e essas coisas. A deficiência não é nenhum empecilho para você? Não. O evento teve o apoio do Centro de Apoio Pedagógico na área da deficiência visual, que atende 63 municípios, e sabe da realidade na hora da inclusão. É bastante difícil ainda, porque as pessoas ainda veem muito a deficiência como doença. E nós estamos aqui para desmistificar e dizer que a pessoa deficiente, ela tem um grande potencial. Basta ela ter oportunidades.